Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um ponto fantasia. Ele é múltiplo de 11. Então, se você quiser fazer circular, é múltiplo de 11. Se você quiser fazer ele reto, é múltiplo de 11. Tá bom? Então, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E agora é só repetir. 11 mais 11 mais 11 e assim por diante. Então, aqui é a primeira carreira. Uma correntinha. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo, uma correntinha. Vou pular um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, vou puxar aqui a laçadinha uma vez, duas, três, quatro vezes. Arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas e novamente nesse mesmo lugar. Vou fazer mais uma bolinha. Um, dois, três e quatro. Arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas. Novamente nesse mesmo lugar. Uma, duas, três. Quatro laçadinhas, arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas. E mais uma vez aqui, ó, nesse mesmo lugar, tá? Duas, três e quatro vezes. Arremato e arremato uma correntinha de espaço, tá? Então, aqui eu vou pular um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, três e quatro, uma correntinha de espaço e vou repetir, pulo um, dois, três aqui no quarto, puxo uma vez, dois, três e quatro, arremato e arremato, uma, duas, três correntinhas, ok? Então agora é só repetir o leque aqui das bolinhas. Então aqui para terminar, uma correntinha, eu pulo um, dois, três aqui na quarta correntinha, um ponto baixo e aqui o último um ponto baixo, ok? Então, a segunda carreira, uma correntinha, viro, aqui eu vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, eu venho aqui onde tem essa correntinha e faço um ponto alto, uma correntinha, eu venho aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha e novamente mais um ponto alto. Uma correntinha de espaço, aqui no espaço seguinte, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha de espaço, no próximo espaço, vou repetir um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto nesse mesmo lugar. Uma correntinha de espaço, aqui onde tem uma correntinha, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha. Aqui eu pulo um, aqui no seguinte eu faço um ponto baixo. Uma correntinha. Vou vir aqui nesse espaço e vou repetir. Um ponto alto, uma correntinha. Aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto nesse mesmo lugar. Faço uma correntinha e aqui no espaço eu vou repetir. Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui também, tá?
Então, aqui para terminar, eu passo uma correntinha aqui nesse espaço, um ponto alto, uma correntinha, e aqui no último ponto, um ponto baixo, ok? Então, a terceira carreira, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar, tá? Vou dar uma laçada, vou vir aqui, ó, pulando esse espaço, vem aqui no espaço seguinte, vou puxar uma vez, duas, três e quatro. Dou uma laçada, vou vir aqui no espaço seguinte, vou repetir: um, dois, três e quatro. Dou uma laçada, arremato e arremato, tá? Dou uma puxadinha, ok? Uma, duas, três correntinhas. Nesse espaço, um ponto baixo. No próximo espaço, um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo nesse mesmo lugar. No próximo espaço, um ponto baixo, tá? Aqui no próximo espaço, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, duas correntinhas. Vou dar uma laçada aqui nesse mesmo lugar, vou puxar uma vez, duas, três e quatro. Dou uma laçada aqui no espaço seguinte. Vou repetir novamente: um, dois, três e quatro. Dou uma laçada. Vou pular um, dois aqui no terceiro espaço. Vou puxar um, dois, três e quatro. Dou uma laçada e aqui no espaço seguinte, vou repetir: um, dois, três e quatro. Ok? Olha só, vai ficar assim. Vou dar uma laçada, eu junto aqui todos os pontos, arremato, deixando dois, arremato, tá? E dou uma puxadinha, ok? Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui é só repetir no espaço seguinte um ponto baixo, aqui no seguinte um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo, aqui no espaço seguinte um ponto baixo, e aqui no próximo espaço eu faço um ponto baixíssimo, duas correntinhas e vou puxar novamente aqui, ó, tá? Então, aqui para terminar, eu passo uma, duas, três correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo. Aqui no espaço seguinte, um ponto baixo, novamente mais um ponto baixo. Aqui no espaço seguinte, um ponto baixo. Venho no espaço seguinte, faço um ponto baixíssimo, uma, duas correntinhas. Aqui eu vou puxar uma vez, duas, três e quatro. Vem no espaço seguinte, um, dois, três e quatro. Arremato e arremato, ok? Uma, duas laçadas aqui no ponto baixo, faço um ponto alto duplo, ok? Vai ficar assim. Então, a carreira seguinte, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar, vou dar uma laçada, vou vir aqui, ó, bem aqui onde eu fiz a bolinha, tá? Aqui eu vou fazer novamente mais uma bolinha, duas, três, quatro laçadinhas, arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas. Novamente, mais uma bolinha aqui. Um, dois, três e quatro. Arremato e arremato, ok? Faço uma correntinha.
Então, aqui, vou vir aqui no ponto baixo, faço um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, no seguinte, três, e aqui no último, quatro. Uma correntinha. Vou vir aqui no meio da bolinha, e aqui eu vou fazer novamente mais uma bolinha. Dois, três, quatro. Arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas e vou repetir novamente. Um, dois, três, quatro. Arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas. Novamente. Um, dois, três e quatro. Arremato e arremato. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente, tá? Mais uma bolinha aqui. Três e quatro. Arremato e arremato. Uma correntinha. Então aqui é só vir aqui no ponto baixo e fazer um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Tá? Faço uma correntinha e aqui eu vou repetir novamente, ok? Então, aqui para terminar, eu faço uma correntinha e um ponto alto duplo no último ponto aqui. Ok? Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou virar aqui nesse espaço um ponto alto. Uma correntinha no próximo espaço, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto nesse mesmo lugar. Uma correntinha aqui nesse espaço, um ponto alto, uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto baixo, tá? A mesma coisa que eu fiz aqui na carreira 2, tá bom? Então é só seguir fazendo assim. Então aqui para terminar eu faço uma correntinha bem aqui nesse espaço, tá? Um ponto alto, uma correntinha. Então aqui eu vou contar. Uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço mais um ponto alto. Ok? Então aqui eu faço uma correntinha, viro, tá? Então aqui nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Aqui no espaço seguinte, um ponto baixo. Então, aqui nesse espaço seguinte, eu vou fazer um ponto baixíssimo, faço duas correntinhas e aqui eu começo novamente minha laçadinha. Um, dois, três, quatro. Aqui no seguinte, um, dois, três, quatro. Pulo dois espaço, um, dois, aqui no terceiro, faço novamente. Um, dois, três, quatro. Aqui no espaço seguinte, novamente. Um, dois, três e quatro. Arremato, deixando dois e arremato, tá? Faço uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo, tá? E eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui nessa carreira, tá? De número 3, se não me engano, tá bom? Então, aqui para terminar, eu faço uma, duas, três correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo. Aqui no espaço, um ponto baixo. Aí eu conto um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto baixo, ok? Agora é só voltar à primeira carreira, tá bom? Então aqui eu faço uma correntinha, viro, aqui vou fazer um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, faço uma correntinha, aqui eu vou fazer uma bolinha, tá? Duas, três, quatro, arremato, arremato.
Uma, duas, três correntinhas. Então, a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também, tá? A primeira carreira. Então, é só você seguir fazendo desta carreira em diante. Então, se vocês quiserem aplicar pérolas, né, para dar mais um tchan no ponto, fica bem bonitinho, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.